Acho que os caras têm respeito da gente, guys. Medo ou respeito? Vem, Tifu, seu bosta! Seu bosta, pude apertar a linguiça. Aí ele tá vendo a live e fala, chat, what this significate? O cara, he's called you a man bosta. É, I paled, tear up, and sub your edit. Ô, guys, tem um bagulho aqui que eu não quero levar, tô dropado aí. Ô, não é nem o humor que cada um vai levar, mano, tem que fazer pra finals. Mano, tem Fortátil, que porra é essa? Tem que parar pra entrar nisso, que passa 25 e só tem pra jogar. Ô, guys, tem um bagulho aqui do campeão, Fortátil, sabe? Que faz uma porra de uma base. Na moral, que? Eu tô com dois. Caralho! Mano! Sério, é sério, sério? Sim, tem dois na caralho, vai mudar muito o meta do no build, mano. Agora os caras fez a boa. Não vou nem levar então, limpa a trilha não, vai ser inútil essa porra. Não, leva. Não, na verdade eu acho que essa porra é a melhor que qualquer outra coisa. Caralho, Barro, você salvou meu dia, viado. Let's go. Me deixa muito feliz, vai ser limite pro. Eu posso tacar aqui no chão só pra testar? Não, para, filha da puta. Tem barril, ninguém passa nada. Tá bom, Straw. Sexo. Já tô full shield, nem dá. Não passa nada, mano. Uma bola. Ô, você tá, bora voltar a gemer? Igual o Black. Não, pelo amor de Deus. Os caras gostam. Gosta do caralho. Toma. Valeu. Levando dois barril. É sério, César, tá, bora começar a gemer de novo. Não, nunca gemi. É sério. Vai, eu vou aumentar a gem já. Mano, sabe quando eu gemo? Ah. Quando eu passo GF em cal. Só isso. Não, agora sério, vai. Porra que eu tô vendo, escutando, velho. Yeah, vai, Satan? Não. Vai, gemei. Pornô gay! Bem-vindo ao site pornô gay! Vem, Bowser aqui. Tá chegando, vem com o Você tá. O jogo era mó hypado quando todo mundo falava Stroy e gemia, velho. É verdade, você tem um ponto. Fez um perfeito comentário. Aqui, ó, guys, ó. Quem que vai levar essa merda? Tô zoando. Oh my god. Mano, calma, vê se. Guys, eu levo. Procura aí e vê se vai ter um dourado, mano. Se tiver um dourado, é mais roubado ainda. É, eu sei. O dourado faz um castelo. Uma piroca. Pô, pior que o dourado é muito OP. Acho que não tem o dourado ele era um item diferente, guys. Aqui no meio, guys. Mano, eu tô levando um mini e um barril, velho. Só. Eu tô levando 3 mini e um barril. Eu tô 6 mini. Calma, pega meu barril então. Pega meu galão, King. Okay. Vai estando aqui do lado, guys. Quem é que tá faltando do seu lado, Puga? Olha aqui, tem bicho. Sai da montanha, cara. Vai que você toma tiro aí, velho. Tô trolando. Ah, que cara fightando. Vamos bagaçar eles. Quer ir no meio? Ter visão. Mano, ó, o seguinte, rapaziada. Bora terminar de jogar. Bora lá no meio. Tá. Ó. Primeiro erro que a gente fazia antes. A gente era muito marotado. Fica de olho, mano. Ó, tô vendo os caras daqui, velho. Guys. Vocês verem mesmo. É, se estiver levando bolinha, coloca ela no terceiro slot, que é mais rápido pra clicar, Nossa, tá ligado? Nossa, tô vindo aqui pra cima de mim. Sério? Aham. Tá, eu vou sair correndo, vou givar a montanha. Tá, giva a posição. Sempre fica, guys, em cover, mano. Evita tomar tiro na aberta. Beleza, joga sério, na verdade. Tá stacked. Tá de boa, tem um mini e um shadow. Beleza. Dá um beijo. Ó, mano, eu precisava de ajuda pra ir lá no posto comprar mini, velho. Seria bom pra todo mundo, velho. Ah, também preciso. Cuidado. Bora. Bora lá. Guys, eu preciso de bala de sniper. Eu tô zero. Ah, ninguém lutou aqui, mano. Mano, é caro, mano. Lute tá uma bosta, que isso? Eu não lutei direito, mas lutei. Tem mina aqui, tem galão aqui. Ô, ganhei um dia. Tem, foi vocês? Ah, tá. Ó, duas barricadas aqui, mano. Eu posso levar, eu levo. Eu tô levando 4 já. Eu acho que é bom levar. Mano, eu acho que é bom gastar barricada. Tem que levar barricada, gastar as barricadas pra depois gastar os portátil, mano. Bem no finalzinho. Eu peguei as barricadas, eu peguei os sinais. Portátil, sabe o que é bom a gente fazer? Ah. Gasta em cima de uma posição de montanha, mano. E fica lá parado e taga todo mundo. Taga todo mundo que tiver em posição boa e tiver aberto.
Fala, Zayn, pega aí, eu vou ver. Ó, compra mina aqui, ó. Eu já tô full, já. 6 mini, 2. 2 galão, 4 bolinhas, mano. Alguém quer levar uma fenda aí? É bom, hein, mano. Alguém é bom levar. A gente já tá com Fortati. O que você tá levando, Puga? Só o Segno tá levando item de... Barra assim. Me leva? Fortati e mini. Tá, você tá levando Fortati, o que mesmo? Barra e mini. Cara voando. Ah, seu loot tá bom. Na montanha, guys, na montanha. Não vai pegar, mãe. Oi. Então protege, irmão. Ai. Relaxa. Fiz a proteção, tô restando. Mata o lobo, Puga. Só ele vai kickar, ele vai fazer o kickar. Se quebrar, eu taco. Ah, tô com Fortati, pô. Vou tacar. Eu dei 180 em um deles, pô. Sobe aqui e mata o cara. Tem kit aqui, ó. Sobe. 26. Ô, guys, então dá pra editar as builds, mano, do Fortati mais. Ah, de boa. Porque, mano, não build, pô. Dentro da moita tem cara, dentro da moita. A gente vai ter que esperar um pouco e ficar dentro da cidade, mano. A gente não vai poder conseguir adiantar, não. Mano, sabe o que eu acho? Se quiser que a gente tilted, vai ter que fazer um time muito bom. Não, tem que dropar na open, tem que dropar em outro lugar, velho. Olha os caras aí parados. Calma, eu tô passando kit. Eu tô passando kit. Matei. Matou. Boa, guys. Vamos lá pegar luz, não precisa do luz. 26 no caravana. Tô indo contigo. 26, tô aí, 26 na vida. Matei, triste. Dá pra finalizar? 26? 26 white no corpo. Ai. 2 26 vão de cima, 3 26. Nice, bora, Barroso, bora. Bora. Bora na liga. Muito caro pra cá, rapaziada. Guys, tem mais um corpo aí lá pra ponte, eu acho. Tá debaixo da ponte? Barricada, alguém leva a barricada? Vem aqui. Não finalizou ainda não. Barricada leva. Eu já tô com 4 barricadas. Fortar te ajuda, hein, velho. Caralho. Vacas, mano. Agora vai ter um meta bom. Ó, tão usando ali, ó. Foi pra lá que eu matei o cara. Nossa, velho. É só eu que tomo essas balas. Fala assim, gente, roda os caras aqui. Cara, que cara aqui, cara? Aqui você tá? Pera aí. Vai, 119. Vai, moito. Pega aí. Boa. Tem uma moita aqui, ó. Tem cara atrás também, guys. Eu tenho, vou passar. Morri, spa. Quê? O cara tá na aberta, devolve dano nele. Nossa, HE. Puta, puta. Ai. Que isso? 40. Eu vou ver aqui pra cá. Os caras estão usando line-up. Mano, o que eu uso? Fenda? Foda-se. Mano, vou morrer. Tem que usar, vou morrer. Tá, vem. Usa. Cai perto de chute ali, ó. Eu acho que nessas montanhas tem cara, espada da moita. Ah, mas vai ter que ser nelas, não? Eu acho que dá pra cair na cidade, ao invés de cair nessa moita aqui. Eu daria pra cair nas moitas, eu vou dar os caras, só que pode ter cara. Não, eu tenho que me relaxar, tá? Eu não podia. Aham, tranquilo. Aqui, ó, achei... Mano, dá pra matar esse cara do gás aí, se não acha não, guys? Eles estão lá atrás, velho. O problema é safe, olha safe. Tô aqui. Vem cá. O que foi? Deu um de vida, nossa, um de vida aqui, ó. É um tiro que mata ele, velho. Tô vendo, eu pego ele. Vai, Kiki, tô te curando. Pinei. Quebrar. Matei, morreu direto. Nossa. Boa. Reiniciaram os caras que ele matou. Finalizou já? Eu vou lá pegar a loot daquele cara. Pera aí, eu vou lá pegar a loot do moleque lá que eu matei. Compensa? Ah, não sei. Tem gordo e bala só. Não. Não compensa não. Achar mais um portátil eu levo. É bom pegar uma posição tipo aqui assim, ó. Na barra daqui, cara, ó. Na frente. Ai, morri, spa. Morri. Vai 7, tomar, não. Deitei 27, 1. 39, 23, 26. Jogou. A gente consegue assaltar, você tá? De novo esses caras, viado? Mano, os caras tão tirando, literalmente, velho. 4, eu estourei um. Mano, eu estourei um deles. Estourei outro. Nossa, foi muito pra dentro da água, Setan. O Setan tem muita bala de ah, muita bala. A porra desse barão, velho. Filho de uma puta. Comeu tudo. Todo o loot dele. Nossa, que... Mano, eles tacaram o Fortati ali. Eles tacaram o Fortati, King. Cuidado. Não, mas aqui não tem visão, não. Oi. Tem, não? Tá, vou pegar o barricado ali.
Ah, eles são amigos. Mata esse tubarão, mano. Mano, na moral, acho que esses caras, eles vão bifar, viado. É os caras que tava fudendo com nós outros games, mano. Clica aí todo mundo na van. Tem mais nada? Tô indo. Vai ter que matar o tubarão, se pá, mano. Não, o loot não vem igual, não, velho. Aí vem. Vem sim, Puga. Certeza? Então vale. É, tem duas armas ainda lá. Já tem que pegar as balas, comer as balas do setão, hein. Eu tô sem bala até pra matar ele, velho. Vou largar 12 e levar SMG, velho. Se não atirar, mata. Porra. Ai. Tem o barco, tá de boa. É, boa. Eu tô tudo. Peguei esse. Pegar o loot, você pegar o loot. Eu roguei as barricadas, tá? Tá. Tem uma martela aí sobrando. Tá, bora de barco. Tá, você tá. Pega aqui, ó. Passa esses dois minutos que eu vou atacar aí. Dois pra você e vou pegar aqui, ó. Tá. Ó, gordo aqui, rapaziada. Cara voando. Tem um Fortati ainda? Bolinha aqui, ó. Eu tenho um. Eu pego uma bolinha. Leva lá. Calma aí, calma aí, guys. King, você tá? Eu não sabia que eu tava flutuando, não. É, dois flash aqui, rapaziada. Bate esse gordo aí, seu tá. Bata. Junta aqui, deixa eu usar esse flash. Vou bater esse vai. Não, bota esse flash aqui. Ah, tá. Tem balas duas pra mim? Ah, você falou que tinha bolinha? Dropei. Tem bolinha ali em cima, ali ó, tá marcada a bolinha. Como é que sobe? Mano, tá ali pra trás, não aí em cima. Não, aqui. Ah, foda-se, vai tomar no cu. O cara tá comendo bicho. Bora de jump agora aqui, ó, vem cá. Jump faz mesmo agora. Ó, tem um squad ali, ó. Aham, deu um tiro, velho, a gente vai ser sarrado por eles. A gente pela esquerda, a gente sabe ali naquela montanha ali. Eles vão subir também. Eu acho. Vamos dar um 2-3 deles, né? Já mata um, viado. Ah, tá em cima da casa, tá? Dá um 2-3. Ah, mas vale. Olhou pra gente, eu acho. Não. Vamos dar um 2-3, rapaziada. Cara, vindo pra cá. 3, 2, 1, viu? Na vida, morreu. Tem 5 de 26, um ali. Tá aberto? Estourei, dei 100 nele. Bora, guys, não precisa desse loot. Dei dano em um. Tá rimando ali, ó. Aqui, ó. Matei um. Estourei, matei outro. Nice. Cara, eu tô pegando fogo. Comigo? Na vida, matei. Acho que tem mais um só. Cara, eu vou morrer pro fogo, velho. Que porra é essa? Foi lá pra frente. Tá na casa pra parar de pegar fogo. Nice. Cadê o outro? Matou o outro? Não, ele vazou. Vou bater mais um splash, vem cá. Eu peguei 6 splash. Vem cá, vou bater mais um splash. Pronto. Aqui ó, eu dropei esse aqui pra levar splash. Ô, vocês pegaram bola de R, eu tô com 100 só. 190. Tô com 100 também. Eles gastaram Fortati, se não gasta teria muito God. Ai! Tem mais um Fortati ainda, gente, ou não? Eu tenho um. Ah, boba. Vai aqui. Tá, eu tenho duas bolinhas. Tem 6 bolinhas. Um bagulho aqui, se alguém quiser. Eu tenho 4 barricadas aqui. Tá, guys, bora pegar ali, ó. Olha ali, olha assim. Nice. Bota, só que ele é portátil. Bateu o solo. E tem mais um cara ali no rio. Vou matar ele. Estourei 39. Estourei ele. Ah, você tá, o que você quer fazer? Vem cá, vou matar ele rapidão, guys. Tá, beleza. Eu acho que só tem um aí. Ô, Puga, não, tem um squad reciclar, viado. Olha só, tô indo, tô voltando. Alguém tá... Tá rilando ali, guys, na van. Alguém tá levando bolinha? Não. Tá rilando na van ali atrás, tá? É, eu vou pegar a kill dele quando ressar. Não, não mata mais a bala. Não acerta não. Não vi ele, não. Ele se vulnerável. Só larga essas kills, mano. Ó, fica na frente. As skins lá do guys. Vem cá. Olha esse lobo aí. Pô, aqui, ó, na frente. Vou matar atrás do um. Já viu na vida, mano. Vem. Boa. Tô aqui na frente. O que rei tá na partida, o que tá na partida. Vem cá, guys. Mano, o cara voando. Fez um Fortátil. Não dá pra entrar no Fortátil. Bora pegar o tanque que a gente ganha no jogo, velho. Tá. Ah, voando já pegaram. Ali, bora montanha. Pegou. Mas é o trio antigo, velho. Aham. Bora. É só pegar o cover da árvore e comer eles, mano. Aham. Bora. 39. Tô me atirando, velho. Nossa, eu tô satisfeito. 31. Quebra essa porta de portátil, velho.
31. Olha, no, na ponta, na ponta. Do 31. Estourei, eu tirei. Matei, matei. É isso. Boa. Nossa, na pedra. Morri. Tá, fica atrás da árvore, Barroso. Gira ele. Eu puca, vai. Tô pensando, tô pensando. Mano, se eu bater da direita, fodeu. Eu vou bater em splash, eu vou acertar. Tá, tá. Nossa, que fudeu. Ih, o cara tem visão minha. Ai. Fudeu. Vou ter que tem portátil? Ó, o cara morreu de novo. Tem portátil? Nice, boa, nice. Clica aqui. Clica rápido pra ressar. Clica, clica, pô. Vou ficar de olho nesse cara. Vai ressar, vai ressar. Vai tacar o splash? Eu vou subir aqui no portátil. Eu vou ter mais. Os sails ali. Ah, tô botando barril. Não, vai pra cima? Tem 29 e 43. Tem cura na vida aí, alguém? Não. Mano, ele tá sem cover. Toma aqui, xidão. Alguém tem gordo pra mim? Dropei xidão aí. Vou pegar. Ó, dá pra gente adiantar e ficar tipo nas bordinhas ali, deixa eu ver. Tem fogueira lá no loot deles. Isso, ali, guys. Tá na merda, tá fogueira. Mas... ó, dá pra ficar tipo ali sim, rapaziada, naquela construção ali, ó. Vai, tem um squad lá. Será? Não tem ele pra você, tá alguém? Não, não, não. Não. Tem gordo pra mim? Alguém tem gordo? Alguém tem gordo? Eu dropei vários. É, eu bati um. Bati outro também. Você dropou. Então. Tá só isso, a gente vai. Vamos. Bora, bora, bora. Eu tenho 4 bolinhas, tá? Tem cara no portal. Pode ser, mano, que não tenha ninguém. Eu tô com 2 e dá de livro, velho. Vamos ficar dentro dele só parado, vocês acham que vale a pena? Essa moita, essa moita. Tá safe. Essa moita? Nossa, dá pra ficar na moita. Tem splash? Se tiver alguém, bate um, sei lá. Não, eu gastei tudo. Tá. Quando você foi restado, ele morreu logo depois. Bora, guys. Mas calma, calma. Mano, tá incrível como os mesmos squad tá fudendo a gente todos os games, mano. Que porra é essa, véi? É, parece que o squad mata a gente uma vez e ele foca a gente pelo resto do game, véi. Alguém tem bala de SMG ou um pouquinho de AR? Tem só 100 de AR e 80 de SMG. De SMG dropa tudo, 500. Nice. Que estroca. Ó, o drop é esse, 50 aí. Obrigado. Sobrou, sobrou. Toma mais aqui, a barro. Ah, tá full? Não, tô full. Tô. Nossa, cara lá, mano. Eu vou atirar. Eu acho que a barra de quebra hit kill. Cara, aqui na frente, cara, aqui na frente, cara, aqui na frente. Tá, mas não faz barulho aqui não. Bora ficar no shield aqui. Não, eu tenho barra, eu ia barretar a cabeça. Eu acho que a metade fecha na gente, tá? Só não fechar a gente, fecha. Mano, a caçada fica literalmente ali onde eu marquei, eu acho. Alguém tem fenda? Não, não tem nada de cover, tá? Nada. Tá. Nem barricada, mano. É, eu gostei. Ó, a cara é o seguinte, rapaziada. Guys, tem um no chão lá, e eu dei 188. Ai! Não tem cara não, conversa não tem cara não, mano. É, pô. Aí, estou sendo rushado, relaxa. Aí, GG. Nossa! Tá. Essa moita tá safe? Aquela cara seria bem que correr pra lá, hein. Calma. Tá safe. Não rola essa moita não, guys? É, rola, bom. Rola. Bem, agora? Mas, tenho... mano, calma. Será que compensa realmente ficar parado lá? Será que os caras não vão rushar, não? É, pior que, mano, qualquer coisa que eles tacarem, ele vai fazer. Mas a gente não vai ter esse lugar pra ir, não, vocês sabem, né? Pode tipo, ir pra ela e depois assim, ir pra lá assim pra frente, mano. Pra vir pra gente, ela vai abrindo pra cima, mano. Ela abrindo pra cima, a gente fica por lá. O cara aqui, o cara aqui, ó. Um, dois, três? Um, vai. Eu tenho rushar, quer rushar? Sim. É do squad dos caras. Embaixo, guys. Tô aqui, ó. Peguei o portátil. Calma. Os caras vão pra safe igual maluco, gente. Se a gente for tipo. Mano, eu peguei um portátil, guys. Eu peguei um portátil aqui do corpo desse cara. A gente consegue chegar safe e eu taco essa porra. Taca lá na moita, mano. Quer tirar a moita e tudo. É, vamos matar a moita e ficar nela, pô. Tô na moita, vou tacar a bolinha nela, tá? Tá. Mano, aí. Tomei moita, guys. Aqui a bolinha não, 31, dei quase 31, guys. Tá saindo da moita, saindo da moita. Bora pra moita, tá com o portátil. É, mano, tem que ser rápido isso aí. Vem. Não precisa ser na moita, não, pode ser mais pra trás ali, ó. Sim. Aqui, ó, vou tacar ali. Taca mais pra trás que a gente tem posição da montanha, guys. O cara jumpa ali na frente. Eu taquei. Boa. Cara, eu fiquei embaixo dela. Mano, eu tenho uma frame muito boa. Aqui na frente, quebra. Quebra aqui na frente. 40. Saca essa porra. Estourei, um de vida, um. De vida. Mano, eu tenho mais dois portátil, tá de boa. Pode ir. Tá aqui na frente. Ok. Eu dou fade, Nice. Mira pra cima. Bate na direita. Foca os caras voando primeiro, guys. Os caras voando. Nossa, eu caí do portátil. Voltou pra direita, saí. Poxa. Mano, eu tenho mais dois portátil. Os caras voando, guys. Voando. Na vida um. Dois white. Mano, deixa o white nele. Matei. Nice. Nice. Tem bala de AR? Tem 40 só.
eu tô dando isso. Tem um 90. Você. Novo portátil, mano. 46. Ele vai viver esse pá, tá? Vou tacar o chão, banei ele. Comigo ali na vida, matei. Dividido. Nice. Boa. Dá bola de AR, guys, tô com só 20. Sim, dropei. Valeu. Ó, lá no portátil, cara. Já tava aí, cara, na cabeça. Aí, pra cá. 40, um dividido aqui. Caiu no portátil, na frente, guys. Na vida. Caiu no portátil, portátil. Matei. Tirei um de vida. Ô, guys, ali. O cara tá dentro do mais. Matei um. Estourei, um de vida. Muito cara no posto, guys. No posto. Matei um. Tem aqui, guys. Muito cara no posto, mano. Dei muito dano, velho. Dei muito dano. Mano, vou dar um chapéu. Matei. Boa. Vou dar balinha. Tô de portátil. Na vida, matei. Ai. Atrás. Estourei. Na vida, matei. Bota mais um, cadê ele? É o Kirei, não! Ah, não! Nossa, é o Kirei, é verdade! Guarda a cura, guarda a cura. Filha da puta, é o Kirei! Não, tem muito tempo ainda, será que ele sobrevive, velho? Mais um com o mais gostoso. Ah, mano, o jeito que ele é ligando. Drop, drop, quebra, rápido! Pode vir alguma coisa. Verdade, quebra. Quebra, caralho! Quebra! Você tá, não toma dano pro gás, então. Por que você se mata? Por que você tem bazuca, porra? Dropa bazuca, dropa bazuca. Porra, eu fiz a boa pra gente, cara. Alguém pega. Let's go! Chupa meu cozinho com azeitona! Eu gosto de dar o bumbum! Let's fucking go!